Se dentro de mim já se completa 10 anos, já tô preparado para a festa. Se o semelhante que todos nós amamos, ojalá que ele dure a beça. Semi é inovação e também é legal. Aqui você trabalha e não fica mal. Só de pensar nisso eu fico aos gritos. Semi é inovação e também é legal. Aqui você estuda e não fica mal. Só de pensar nisso eu fico aos pulos. 10 anitos. Leva educação desde 2007. A todo o Amazonas o saber transmite. O conhecimento semelhante promete. 10 anitos. Querer estar contigo, semelhante amigo. Cumprindo os pacotes e também o fluxo. Pensando nos alunos sempre com carinho. Passito a passito, suave, suavecito. Vem o checklist, poquito a poquito. Quando escuto o hino, é uma beleza. E logo em seguida temos a vinheta. Passito a passito, suave, suavecito. Entramos no ar, poquito a poquito. Usamos os recursos de toda maneira. Os alunos veem a maior riqueza. Se centro de mídias completa 10 anos, já tô preparado pra festa. Sim, o semelhante que todos nós amamos. Ojalá que ele dure a beça. Semi é inovação e também é muito legal. Aqui você trabalha e não fica nada mal. Só de pensar nisso eu fico aos gritos, aos pulos. Parabéns, semelhante. Passito a passito, suave, suavecito. Vem o checklist, poquito a poquito. Quando escuto o hino, é uma beleza. E logo em seguida temos a vinheta. Passito a passito, suave, suavecito. Entramos no ar, poquito a poquito. Usamos os recursos de toda maneira. Os alunos veem a maior riqueza. 10 anitos. Leva educação desde 2007. A todo o Amazonas o saber transmite. O conhecimento semelhante promete. 10 anitos. Querer estar contigo, semelhante amigo. Cumprindo os pacotes e também o fluxo. Pensando nos alunos sempre com carinho. Passito a passito, suave, suavecito. Vem o checklist, poquito a poquito. Quando escuto o hino, é uma beleza. E logo em seguida temos a vinheta. Passito a passito, suave, suavecito. Entramos no ar, poquito a poquito. Usamos os recursos